Olá, bom dia pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Teoria da Vida, sou eu, Kai. Bom, o vídeo de agora é um aforismo filosófico com a F, de anime. E o anime do dia, da vez, é Danmachi, tá? Danmachi tem um nome complicado, eu não vou conseguir. É Danjo, Ni, alguma coisa e vai embora. É um nome longo, complexo, então eu vou falar Danmachi, que é a abreviação. E a sua quarta temporada, Lin, para de morder a porta. É a quarta temporada do anime. E tem um conceito que é trabalhado, que é o conceito de justiça, com a elfa, que eu esqueci o nome agora, que eu esqueci o nome dos personagens, e com o protagonista, que eu também nem lembro mais o nome. Desculpa, só com o nome e, bem, às vezes eu esqueço mesmo. Então. Mas essa elfa, ela tinha uma guilda anterior. Essa guilda era formada só por mulheres. Era uma guilda que tem todo um contexto ali importante na novel, que não é 100% apresentado no anime. Com certeza o anime é mais fraco do que a novel. Mas tem toda uma espécie de estrutura filosófica moralista junto à tragédia da elfa. E essa tragédia e essa justificativa moralista sobre a justiça é conduzida de maneira muito interessante no anime, provavelmente bem melhor na novel, tá? Eu não li a novel, mas deve ser bem interessante mesmo. Tem duas frases principais, incluindo a da própria personagem elfa, que eu esqueci o nome. Ela repete e depois ela cria a própria teoria de justiça, que eu não peguei a frase dela, eu peguei só as frases antagônicas da, digamos, de um lado da justiça e da oponente menos idealista, mais racional. Não, uma é racional, pragmática, e a outra mais idealista, sonhadora. Que é a Alice, a Lizzie, e a outra é a Kaguya. A de hoje eu vou falar da Kaguya, depois eu falo da visão da Alice. São duas visões interessantes sobre o mesmo tema, tá? Pra vocês saberem de que eu tô falando dessa personagem aqui, tá? Essa é a Kaguya, tá? É episódio 5 que elas falam isso, se não me engano é episódio 5. As duas, né? Aqui tá no chart é episódio 5. Na imagem. E bem, eu achei bem interessante mesmo debater sobre o ângulo delas. É um ângulo, como eu posso dizer, bastante filosófico mesmo, né? É um ângulo muito, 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 muito bom pra pensar sobre o assunto. E a frase específica da Kaguya é essa. Daí no próximo AF, depois do Star Wars intercalando, provavelmente, eu volto com a frase da Alice. Alice, acho que é Alice, eu não sei se é Alice, eu não sei a pronúncia do nome dela direito. É com Z, não sei se pronuncia S ou Z, a última sílaba dela. Mas enfim, Alice, acho que é Lê, é com Z mesmo, deve ser Z, não sei. Tudo bom. A Kaguya falou o seguinte: no fim, justiça não é nada mais do que uma ferramenta. Uma arma que serve como justificativa. Uma bandeira sem cor que legitima a violência. Quando eu ouvi essa frase, eu parei. Eu parei o anime, pausei o anime e pensei. É o tipo de coisa que eu tenho que fazer, obviamente. Mas eu comecei a pensar sobre a frase já no momento que eu parei o anime mesmo. Fiquei uns minutos parados pensando sobre a frase naquele instante. Depois vem a da Lizzie também contrapondo, mas eu parei exatamente aí. Eu parei antes de anotar, né? Antes de anotar a frase. Olhei. É uma boa definição. É uma definição interessante. Só que ela é uma definição extremamente amoral, tá? Ela é muito amoral, porque a moralidade ela vai ter todo um ornamento, uma vestimenta, uma qualificação positiva do que você entende por justiça. E a justiça ela vai ganhar uma cor, digamos, positiva sobre o lado da moral. Só que num lado mais neutro, nem negativo é neutro, ela fala no seco uma coisa extremamente cética. Cética porque ela não julga a justiça como algo positivo ou negativo. Ela julga a justiça como algo instrumental, tá? Já a Lizzie, e a Lin tá batendo a porta o tempo inteiro enquanto brinca com o brinquedinho dela, a Lizzie fala outra coisa depois. Depois eu comento a Lizzie, né? Dá pra fazer um contraste entre as duas frases porque as frases dialogam. Mas inicialmente eu conversar um pouco sobre essa frase da Kaguya. Então, no desfecho, na última parte, na situação mais limítrofe, o que você entende por justiça, que nada mais é do que exercer uma compensação de algo que te causou prejuízo. Justiça é compensar o prejuízo, tá? É assim que se define justiça, não tem como não definir assim. Você compensa o prejuízo sofrido. Só que é estranho compensar o prejuízo sofrido, porque o prejuízo sofrido já foi sofrido. Não tem como você fazer justiça voltando no tempo. E daí seria a justiça perfeita.
Digamos que o crime foi cometido. Você evita que o crime seja cometido, aí a justiça foi feita. Se você evita o crime ser cometido, não tem mais um criminoso. E não tem mais uma vítima. E aí não tem mais que fazer justiça. E aí a justiça se torna perfeita. Tá? Perfeita por quê? Porque ela não está direcionando um lado, ou direcionando uma vontade, ou um poder. Então, nesse sentido, justiça, quando efetivada sem esse tipo de mecanismos de voltar ao tempo e evitar que o crime aconteça, ela é uma ferramenta, mas é uma ferramenta de reação, ela é reativa. Reativa e a posteriori, ela é depois do fato ter acontecido, depois do crime ter sido efetivado. E ela é nada mais que uma ferramenta, fala Kaguya. E é interessante pensar a justiça como uma ferramenta, porque ferramenta, ela é neutra. Ferramenta é utilizada pelo agente, o agente, o indivíduo, a subjetividade, enfim, a pessoa, o ego, né? No caso, o humano, né? O ego humano. Peraí. Lin tá... Perdeu o brinquedo dela, tá cutucando aqui as coisas. Tomara que ela enfiar o em mim de novo. Enfim. Então, ela é uma ferramenta humana, tá? E essa ferramenta... O ferramenta humana é uma ferramenta que é usada por um ser humano ou por uma entidade que vai aplicar a correção do prejuízo. Só que não tem como corrigir o prejuízo. Não tem entropia reversa, por enquanto, né? Por enquanto, talvez tenha entropia reversa para um ser mais poderoso e divino. Mas para os seres imanentes, dentro do panteão terrestre, digamos assim, que são seres da crosta terrestre, tem não do cosmos, né? Não da cúpula cósmica. Cúpula, como é que é o nome? A cúpula divina, cúpula dos deuses, não sei. Mas aqueles que vivem na Terra, no Samsara, ou no Midgard, que é o mundo dos homens, né? Midgard, no caso de cultura nórdica, ou também de Marvel da vida, que tem lá o Thor e tal. Mas voltando. Então, quando você está no plano terreno e o plano da vida biológica, ou vida, digamos, de sofrimento e conflito, morte e sobrevivência, por assim dizer, a ferramenta que você usa para propagar a justiça é a própria ferramenta justiça. E a justiça, ela é uma ferramenta assim como qualquer outra. O como você usa ela não garante que ela seja melhor do que ela já é. Ela é vazia. A justiça sendo vazia, ela não pode corrigir um erro. Ela só pode mudar uma realidade. Ela não corrige aquilo que já foi efetivado. A justiça não é, nesse sentido, algo que consiga sanar o prejuízo, né? Por princípio, não tem como ela sanar o prejuízo, tá? Ela é apenas um corretivo, um ornamento, uma maquiagem, uma roupa nova que se coloca, e a Lin derrubou alguma coisa, que se coloca sobre a situação e o contexto que já está efetivado, tá? E ela fala, é uma arma por quê? Porque é uma ferramenta no sentido de transformação. Toda transformação exerce força sobre alguma coisa. Martelo exerce força sobre o prego, serrote exerce força sobre a madeira, parafuso exerce força sobre o que ele está parafusando, qualquer ferramenta aí de pedreiro ou de engenheiro, qualquer ferramenta que você use, ela exerce força sobre alguma coisa. Tudo aquilo que exerce força e doma, submete ou transforma o outro é arma. Se você pensa na educação como uma ferramenta que molda o indivíduo, ela é uma arma que transforma a identidade do indivíduo, molda o indivíduo. É uma arma por quê? Por que é uma arma? Porque ela é a capacidade instrumental de direcionar a forma material ou mental ou psicológica ou sei lá o que, existencial, daquilo com que ela interage. Então, ferramentas têm essa definição também. Ela é uma potência que muda e é usada como elemento neutro para mudar o contexto e a situação, e nesse caso, a arma em si sempre é neutra. Como você usa uma espada, uma faca, um revólver, ou uma bazuca, ou um míssel, não interessa. Você pode explodir com um míssel um meteoro. Você pode explodir com pólvora ou com uma carga explosiva uma mina para salvar pessoas que estão presas dentro das rochas. Você pode também usar um revólver ou um arco e flecha para tirar o alvo. Tá? E ele vai moldar o quê? Ele vai moldar o alvo. O alvo é o papel, é a parede, não sei, você escolhe qual é o alvo. Se ele molda, no caso, o arco flash ou a bala que é tirada, não o papel, mas sim uma pessoa viva, um humano, um animal, não sei, aí você vai ter a transformação através da ferramenta
da realidade material daquele objeto. No caso de objetos orgânicos e vivos, a morte, né? Ele morre, ou talvez fique gravemente ferido. Então, uma arma que serve como justificativa. Como assim justificativa? Porque toda ferramenta, ela justifica o resultado. Não tem como você ter um resultado se você não exerce pressão junto à ferramenta. A ferramenta, digamos que você quer, porque quer, construir uma casa. Sem ferramenta nenhuma, na mão. Só nas mãos. A ferramenta e a arma é a própria mão, é o próprio punho. É aquilo que justifica o resultado, a transformação feita pela sua intenção humana junto ao seu corpo e construindo a casa. E a justificativa é o resultado. Ela é o resultado junto ao processo que é você exercendo a sua vontade, usando a sua ferramenta, que é você mesmo, o seu próprio corpo, como transformador da realidade. Tá? Isso é interessante. É bem interessante. Então, nesse sentido, tudo aquilo que exerce vontade ou é utilizado como meio para transformar a matéria e a realidade é a própria justificativa. Então, digamos que seja, a justiça é um conceito abstrato, né? A justiça é um conceito abstrato. Mas se você usa ela como se fosse em paralelo a uma coisa material, como um martelo, como algo do gênero, simplificando o martelo, o martelo justifica que o prego, que a madeira fixe junto a outra madeira com o prego. O martelo justifica que o objeto pontiagudo fixe um objeto a outro, né? Ou que um objeto sólido se quebre através de um ataque, de uma pressão, de um objeto mais duro e rígido que vai causar danos no outro objeto. Então, ele serve como justificativa para o resultado. Se você vai quebrar uma pedra na mão, e essa pedra é mais forte que a tua mão é que quebra. E aí, a arma é a ferramenta que justificou a quebra do teu punho, é o objeto no mundo, que é neutro. Se você socar uma pedra que você sabe, socar mesmo, né? Aquelas pedras extremamente rígidas. Ou mesmo que não seja pedra, pega aí uma viga de aço. Soca a viga de aço. Você não é um personagem de anime, nem um personagem da Marvel, nem nada. Você é um ser humano normal. Soca aí uma viga de aço. Várias vezes. Assim, com toda a sua força. Vê o resultado. O que que é a arma? O seu punho ou a viga de aço? E se for o contrário, se for a viga de aço que estiver sendo manipulada por alguma entidade, um humano ou um robô ou alguma coisa assim, batendo em você e no seu punho. Em vez de você bater na viga de aço, pensa que é o contrário, a viga de aço que está batendo no seu punho. O que é a arma agora? Você pensa, eu sou o agressor, então eu sou aquele que exerce a violência? Sim, mas você exerce violência contra uma coisa que não pode ser agredida ou mudada, que é bater em ponta de faca, dar murro em viga de aço. Agora, se o aço tem uma vontade e é utilizada por um agente consciente, ele é uma ferramenta neutra, que vai causar uma modificação. E no caso, se você for agredido por essa barra de aço, a modificação, no caso, no seu pulso, na sua mão, vai ser que você vai quebrar a mão. Então, a arma é a justificativa da transformação. E no caso da justiça, que é um conceito abstrato, ela é a justificativa para você exercer a mudança moral sobre o evento. E a mudança moral é você exercer a punição e a transformação que pensa que é compensatória, mas na verdade não consegue trazer de volta o prejuízo. Porque a entropia, que é a transformação temporal que não tem volta, não volta no tempo, de acordo com a nossa percepção temporal, nossa percepção biológica humana, a entropia se manifesta. E a entropia não permite que a justiça seja 100%. A justiça é sempre uma crença, sempre uma fé, sempre uma vontade de poder, uma vontade de correção, uma vontade de corretude, que é a mesma coisa que correção, uma vontade de melhor, de qualidade. E aí quando a Kaguya fala, uma bandeira sem cor, uma bandeira sem cor, que legitima a violência. Então a justiça é uma arma e uma justificativa. Arma, quando é usada para transformar a realidade ou moldar as consequências no mundo. Uma ferramenta porque ela é neutra. Ela é simplesmente inconsciente. Ela não tem vontade. E uma bandeira por quê? Uma bandeira porque ela é um símbolo. A bandeira é um símbolo. Só que é um símbolo branco, não preenchido. A justiça e a ferramenta ou a arma não carrega peso. Não carrega lim, não para. Não carrega vontade. Não carrega intenção. A arma não tem intenção. A arma, nesse sentido, é entendida apenas como ferramenta. E ela não tem cor.
E ela legitima, legitima por quê? Não uma legitimação no sentido, de acordo com o entendo, né? Não uma legitimação por vontade, é uma legitimação por potência existencial. A justiça, no caso, é abstrata, mas a viga de aço é mais fácil de entender. A existência da viga de aço permite a legitimidade dela causar dano no seu punho. A existência abstrata da justiça permite a legitimidade dela te prender. Ela empolou em cima da cadeira. Não pula ele, hein? Peraí. Eu gosto quando ela sobe aqui. Vem cá. Eu detesto quando ela sobe aqui. É o único lugar que ela sobe que não gosto que ela suba. Não, desce ali. Vai fazer de novo. Ela tá viciada nisso aí. Fazer isso. Voltando. Então, a legitimidade da justiça é uma legitimidade neutra. Ela não tem vontade própria. Então, a justiça efetivada pelos humanos, ela é uma correção impossível. Que usa uma ferramenta que não tem valor, neutra, com legitimidade por ser utilizada e eficaz, porque ela é uma ferramenta, e ferramentas transformam, pulou na mesa, as ferramentas transformam. Ah, não mexe nos fios, Lin. Para, Lin. Desce. Depois a gente brinca. É uma ferramenta. A ferramenta que não tem necessariamente. Não tem mesmo consciência, então ela é uma ferramenta material. É inerte, nesse sentido, pode-se dizer torpe. Torpe no sentido de vazia, tá? Vazia de intenção. E esse vazio de intenção é legitimação através da sua existência potencial e prática, que nada mais é do que aquilo que manifesta-se como objeto que garante a violência. Garante porque ele existe. Então a justiça, ela garante a violência porque ela existe como subjetividade, intenção. Daquele que efetiva a violência. Ela é como se fosse um martelo não material, mas sim um martelo mental, um martelo moral. Ela é um martelo moral que acerta o indivíduo, transforma o indivíduo, que no caso é o criminoso, e ao acertar e transformar o indivíduo criminoso, ela exerce a transformação do indivíduo criminoso, e a transformação, ela nada mais é do que violência. Então toda justiça exercida, ela violenta aquilo ou aquele. No qual ela se efetiva. E aquele no qual ela se efetiva é o criminoso. Se o criminoso é inocente ou não, se ele merece a justiça, se ele merece a punição, qual qualidade, qual tipo de julgamento, qual tipo de justiça ele sofre, não interessa. Ela é violência. Simples. Então essa frase é linda. Ela é linda. Essa elaboração de justiça é linda. É linda. É sensacional. É uma das. Eu já vi várias elaborações de justiça, várias. Em animes parece direto. E essa aqui é uma das mais sensacionais que eu já vi. E da Alice também é muito bonita, só que eu leio depois. Mas essa elaboração de justiça, ela é tão pertinente, ela é tão cética, ela é tão. Não mexe no mouse. Ela é tão. Ai, para, para o mouse não, mouse não. Não morde. Vai morder. Tira, tira. Não. Ih, lascou tudo. Pera aí. Ali tá carente. Nossa, que ela não fica de cola, ela odeia colo. Mas ela é terrível, né, Lin? Terrível. Peraí, deixa eu acertar aqui. Onde eu tava? Então, no caso eu não lembro qual é, eu não sei como eu vou elaborar a interpretação da Lizzie, mas a Lizzie tem uma outra postura bem interessante, tirar a unha. E no caso da Kaguya, é uma interpretação muito científica. Muito interessante mesmo do conceito. Eu acho extremamente filosófico. Eu acho que por 18 minutos eu comprovei, quase 19. Eu comprovei que isso é extremamente filosófico. Comprovei através da argumentação, é claro, né? Da leitura, mas eu acho que, bom, pelo menos na minha arrogante opinião, é muito interessante essa frase, cara. É muito interessante. Então. Ai, porra. Lin é um terrível, viu? Só pisa no teclado. Ela deletou uns arquivos nesses dias. Eu acho que não saiu da lixeira. Né, ô? Tranqueira. Você quase fez eu perder arquivo do computador, né? Porque você foi lá e deu um Dell no arquivo, filha da mãe. E ela veio fazendo essas porcarias. Mas voltando e terminando. Então, a Kaguya tem uma elaboração, logicamente, que é da novel, que é do autor, que eu achei sensacional. Tá? E eu debati ela aqui durante esses 19 minutos, enquanto ali me morde e me interrompe e brinca e é um gato. Faz parte. Tira a unha, poxa. Pariu, sei lá. Ela enfia a unha pra caralho, a unha dela tá mó afiada. Dói pra cacete. Tá, morde aí, vai. Bem.
Valeu aí, pessoas. Obrigado pela presença e até a próxima no AF de Star Wars ou no próximo AF de Delmatch, que é a Lizzie falando e eu vou tentar fazer uma leitura da frase dela. Espero que seja tão interessante. Não sei se essa aqui foi interessante, mas espero que tenha sido. É, espero conseguir corresponder à frase da Lizzie também, porque senão fica estranho, né? Eu correspondo mais à frase da Kaguya do que a Lizzie e a minha leitura fica meio torta. Mas eu vou me esforçar, não dá pra saber, né? Não li ainda, não. Eu faço aqui organicamente, então não sei o resultado. Então não fiz ainda o da Kaguya, não, da Lisa, então não sei o resultado. Mas é isso. Até mais aí, valeus e obrigado. Falou aí, até a próxima.